Filmando. É isso aí, galera, mais uma vez vou mostrar para vocês aqui o defeito dessa TV. Ela é uma LG modelo 21 FU6TL. O defeito dela basicamente é isso aqui, ó. Você coloca na tomada, ela acende o LED, e não dá nada, ó. Apaga, TV não arma, não faz nada. Vou mostrar para vocês qual o defeito, certo? O defeito da TV é esse aqui, ó. É a fotocoplador. Vou tirar ele aqui, vou trocar o fotocoplador, que você vai ver o defeito resolvido. Defeito da TV, esse aqui é a fotocoplador, certo? Vou substituir por um aqui, vou colocar no lugar e você vai ver que o defeito da TV vai resolver, certo? Espero que seja só esse aí. Eu tô imaginando que seja só esse. Vamos soldar ele aqui. Soldar. Geralmente você tem que soldar, fazer uma solda perfeita, passar um pouquinho de solvente. O pessoal usa tine e tal, mas eu uso solvente, que é um material muito bom, porém perigoso, né? Dizem que é cancerígeno, né? Mas tine é cancerígeno. Mas vamos ver. Vamos ligar a TV. Vamos ver se ela arma. Vamos ver qual é o defeito, né? Se vai apresentar mais algum defeito. Pronto, a TV já armou, já ligou a TV, certo? Vamos ver se... Pronto, ela apareceu com a linha no meio. Isso aqui é defeito no vertical. Vamos verificar, vamos medir a extensão dela aqui. Vou desligar aqui para não... Vamos ligar ela. Liga ela, vou medir a tensão. Medir a tensão. Deu para ver aqui que tá faltando uma tensão aqui. E eu estou desconfiando que seja esse resistor aqui. Vamos ligar para ver novamente se a TV vai abrir a imagem. Não abriu a imagem. Pronto. A solda não pegou no resistor direito. Isso é muito importante que você faça uma solda perfeita. Como é só para teste, eu coloquei o resistor por baixo da placa, para você ver que o defeito da TV foi resolvido. Vou colocar a antena para você ver a imagem
da TV perfeitamente. Beleza? É isso aí. O resistor fica aqui, fica na posição 311. É um resistor de 30 kΩ. A cores dele é laranja, preto e vermelho. Então ele dá 30 kΩ, certo? É isso aí. Eletrônica Leo do Rádio. Qualquer dúvida me procure. Vou deixar meu WhatsApp aí para contato. Alguém quiser entrar em contato comigo. 9971 71 operadora 71 9938 7222. Eletrônica Leo do Rádio. Precisou de mim? Me procure. É isso aí. Opa!